Sim, Marcos, amanhã entendi. Ok, sou mais chiba que se eu quero amiga grande. Nico, mãe, que vai se queimar, tu quer vacuna? Não, vem cá, vem. Nico, se acaba de se queimar com os bebês. Nico, tu quer me? Não, que vai se queimar, vem. Nico, vai no quê? Não, que vai. Nico, vem que vai se queimar. Não, que vai se queimar, não, tu vem. Nico, se queimar, se vai queimar, não, que vai te ver. Dude, eu quero se queimar, tu vem, tu vem. Eu comprei mãe, que vai se queimar. Eu começo também com a minha cabeça. Eu nem começo a cortar para comer a tua ideia. Ah, mas corta porque nem corta e bate, daí vai. Ah, mas é porque eu sou com a minha cabeça vida. Não corta nem que eu vou se comer. Não que eu vou se comer, mas. Não corta se beber. Nem que eu vou se comer. Nem corta nem. Ainda creio. Sim, mas eu me dá a Didi. Às vezes tu vais se ver e dá uma missão que vem. Nico me disse, Nico vai se queimar quando eu vou te beijar. Nico me disse que eu mandei grande. Nico vai se queimar, Nico vai se queimar. Nico vai se queimar. Bye, bye.